tudo aí rapidinho e já entra o vídeo lá. Vem pra mim. Tá pronto. Vou botar campanha aqui. Ah, mas aí, entrou só 4 segundos. Tá vendo? Apaga esse vídeo. Peraí, vou acompanhar o vídeo. Vê o que que... Viu? Então isso tá errado, Miguel. Olha só, vamos fazer o seguinte, eu vou transmitir de novo um jogo e eu vou botar a mesma frase. Aí a gente exclui esse daí. Tá? X, iniciar.